Que bom. Só agradecer a Deus por ele estar abrindo as portas. O projeto social Divisão de Base de Árbitros de Futebol tem nos dado grandes momentos e grandes oportunidades em estar colaborando na formação de vários jovens, não só na Bahia, nem só em Salvador, mas também em alguns lugares do Brasil. Neste momento, estou aqui na Federação Gaúcha de Futebol, tendo a oportunidade de ver algumas camisas que alguns árbitros brasileiros nas Copas do Mundo, tá? Essa camisa aqui agora, por exemplo, foi de Carlos Eugênio Simon, ele que usou no jogo Inglaterra 1 e Estados Unidos também 1, em 12 de junho de 2010. Essa outra camisa foi usada por Renato Maciglia no jogo Holanda 0 e Bélgica 1 na Copa dos Estados Unidos. E esse uniforme aqui foi do árbitro assistente Altemir Hazema na Copa da África em 2010. Então a gente que vive com a arbitragem, é um prazer enorme, porque a gente busca a história. Aqui é uma grande recepção aqui na Federação Gaúcha, que é justamente esse painel aqui, onde tem ali as fotos de Carlos Eugênio Simon, Renato Maciglia e Altemir Hazema. Foram os nossos representantes em algumas Copas do Mundo. E é um prazer enorme, isso por conta do projeto social DEBAF, que tem aberto portas aí. A gente ajuda as crianças, colabora e Deus recompensa por esses momentos tão importantes para a gente que sai de uma comunidade carente e está conseguindo conhecer pessoas do bem, que tem nos ajudado. E é um momento assim inesquecível para esse projeto.